Fala galera do bairro Novo Amazonas, quem fala é o Branco da Praça. Estamos aqui na Escola Estadual do Bairro Amazonas. Hoje tem vacinação de cães e gatos. Olha o deputado aí, ó. O deputado tá aí, ó. Então hoje é vacinação de cães e gatos. O dia todo tá o pessoal da Zoonose tá aqui, ó, vacinando cães e gatos contra a raiva, tá, gente? Ó, ponto de apoio, o pessoal tá vacinando aí, ó. Então, você morador aí, quiser vacinar o seu cão e o seu gato, não deixe de trazer, tá, gente? Hoje é até 5 horas, o dia todo de vacinação, tá? Aquele abraço, Deus abençoe, Branco da Praça. Tamo junto. Olha o deputado aí, vamos, deputado.